Ninguém se mexa! Ué? Tá no preso! Ninguém se mexa! Ai. Ninguém se mexa! Atenção, vai morrer! Por favor, não atire, moço! Piedade! Eu juro que eu caso! Por favor! Não. Ah, é você? Ô, oh. Idiota, não tá me vendo? Será que só estamos nós dois? Eu tô detendo! Estão mandando bala em cima da gente! Chega pra cá! Sabe o que é isso? São os nossos soldados que estão atirando aqui. É? Eles estão pensando que o inimigo ainda está aqui dentro. É? Não sabe que nós estamos aqui querendo ocupar o posto deles. É verdade. É. Pega o rádio aí pra gente ver como é que está a coisa. Saiu pra almoçar. Não! Diz, a minha mulher saiu pra almoçar. Dedé, eu sou sorteio, Dedé. Não interessa, rapaz. Alô, a senha, a senha. Parou a senha. A minha mulher saiu pra almoçar, tem que falar isso. Eu não sou mentiroso. É a senha, idiota. Tá legal. Fala, minha mulher saiu pra almoçar, minha mulher saiu pra almoçar, vai. Ó, minha mulher saiu pra almoçar, minha mulher saiu pra almoçar, vai. Ok, ok. Quando comeram os bolinhos? Quando comeram os bolinhos? Engraçado, com fome ele falando em bolinho aqui, ó. O que foi? Falando em bolinho, morrendo de fome. Quando, que bolinho? Quando comeremos bolinho? Quando... Bolinho? Bolinho, sabe o que ele quer dizer? É. Quando é que a gente vai atacar o inimigo? Ah, bom, estamos sem fome, estamos sem fome. Estamos sem fome, não. Impossível. Impossível. A ordem do papai é comer todos os bolinhos imediatissimamente. Ok, comeremos, comeremos, desligo. Só ele, só bom ele. Apetite. Não, eu não pego, vou dar no pé. Bom apetite, bom apetite. Desligo, desligo, desligo. Deixa, aí, desligo, desliguei. Eu vou botar esse boné aqui. Ah. Esse boné aqui é das campanhas. Tem cuidado. Eu sei que o inimigo está por aqui. Olha. Eu sou alemão. Pega a tua arma, vamos esconder. Dedé! O que foi? Eu quero sair! Entra! Com certeza, finalmente tudo resolvido, hein? Apesar de nós estamos em número menor do que os inimigos, mas está tudo resolvido. Já. Estes bolinhos são a nossa salvação. Natureza. Foram feitos com uma gás muito especial. Hein? Gás venenoso é o maior? Claro. Já. Ois. É o maior. Para que servem esses bolinhos? E não sabe onde eu estou, que eu não te arranque essas bigodes para flutuar e espalhar em plena onda! Ah, e por que não arranca bigodes? Por que você não tem bigodes? E vai dizer, estes bolinhos foram feitos com uma gás venenoso demais. E aquele soldado, que inimigo que comeu uma bolinha desse, fica com um hálito mortal. E quando ele fala com outro soldado, ele cai morto no chão. É isso que vocês pensavam, hein? Eu vi toda a história do bolinho aí, mas vocês não vão conseguir, não. Vem, passa a arma pra cá. Devagar, devagar. Passa a arma pra cá, devagar. Schnell, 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 ja. Pra cá, devagar. Ah, valentão, né? Vai entrar todo mundo ali pra ficar preso. Eu sei a história do bolinho envenenado todo. Vai, vai, vai. Deixamos o quê?
barulho danado aqui. Quem era que tava aqui? Tinha uns caras falando... Eu não... Ué... Eita, bicho danado! Bolinho! Ou é bolinho ou é remédio, é um dos dois. Sabe que tá gostoso? Sabe que o dono tá aqui? Vou guardar os outros aqui. Sei lá, essa guerra pode demorar, hein? Vai ter que guardar. Qualquer coisa pode acender fumaça. Tem fogo aí? Alguém tem fogo? Beleza. É um engasga gato desgraçado, mas... Alto! Alto! Saúde. Quem tá aí? Alguém falou ó? Ai! Você vai morrer! Ô, Salomão, não passa aí. Nós somos amigos, nós vamos ficar amigos depois. Você é minha inimiga! Inimiga, menina, inimiga! Não, eu tô muito mal. E antes de morrer, eu vá humilhar você. Você vai humilhar? Você tem milho? Você tem milho? Na Alemanha tem milho? Lá no Nordeste tem... Acenda a minha cigarra! A minha cigarra, menina, tá acendendo. Atendendo. Chinelo! Não tem, não. Chinelo! Chinelo eu não uso, eu uso bota. Chinelo. Moço, não atira, eu tô nervoso. Eu tô nervoso. Isso. Acenda! Chinelo! Soprei e o bicho caiu. Ou ele estava fraco, ou eu estou com um bafo muito bom. Ô, oh, Dedé! Dedé, onde é que está seu chulé? Consegui, mas eu chulé! Olha, uma soldado! Uma soldada? Nossa! Ah, escaparam! Ah! Vocês sabem que escapar assim, né? Eu estou aqui de olho em vocês. Estão pensando o quê? Caralho, que tá... Quem? Agora você está minha prisioneira! Ué, me conhece onde? É prisioneira? Que confiança é essa, cara? Que confiança é essa de me chamar de prisioneiro? Prisioneiro! Prisioneiro! As polinhas! As polinhas! As polinhas! Aqui comigo as polinhas! Polinhas? Alguém comeu os polinhos? Já sei, já sei. As pelotas de carne! Já sei, é. É o meu companheiro, é o meu companheiro. Que? Eu fui procurar ele. Já. Eu encontrei. Ele entrou aqui. Tá com fome. Comeu as polinhas! Ninguém se mexe. Opa! Quem chumbar levar a merda? Quem chumbar levar a merda? Quem mexer levar a chumba, idiota! O que é isso? Isso é uma arma nova. Que arma é esta? É um foguete. Rapaz, é o... Ai, não. É o segundo alunão que eu falo e a próxima. Que eu falo... Fala longe de mim! Fala longe de mim, rapaz! Você não pode falar perto da gente! É o seu barco! Você comeu aqueles bolinhos de um gás! E você fala perto da gente, seu barco mata a gente! É? É o Wally! Quer dizer que eu estou com o bafo da central do Brasil, da questão? É quase isso, está com o bafo da morte. Agora eu vou descontar. Vamos! Vem aqui. Vem aqui. Não, vai lá de uma vez. Vem cá. Vem cá. Vem cá, tu. Ai! Aí, vai lá. Pra baixo. Quem manda aqui sou eu. Limpa minha bota aí. Nem! Não, nem! Eu limpo a bota. Eu limpo tudo. Eu limpo a bota. Bota as pezinhas aqui e vira a cara pra lá. Ah, graças. Bonitinha. Escuta. Ai, sim. Escuta.
Seu Hitler já sabe que você está usando cabelo grande. Seu Hitler, esqueci de mandar dinheiro ao pagamento. Oh, olha, desculpe. Ponto, tá bonitinha, senhor. Uma beleza, uma beleza. Agora, muito obrigado. Ai. Engraçado. Idiota! Olha aí o que você fez. Olha aí. Esses alemão morrem assim. Ah. Matou! Matou o tenente, idiota! Olha! Esse merece, você. Bate mais que ele merece. Puxa nas orelhas dele. Puxa nas orelhas. Isso. Puxa nas orelhas. Puxa mesmo. Você deixar de... Puxa nas orelhas. Isso. Você não fica aqui. Você fica fazendo guerra aqui à toa, é? É. Não tinha motivo você fazer guerra, não. Os outros. Vem ele que botou o bolinho. Foi ele que botou o bolinho. Aqui. Vem limpar minha roupa. Tá todo sujo. Limpa essas coisas. Limpa. Ah, não limpa, não? Eu sirvo uma... Não. Eu sirvo uma soldado da terceira, eu acho. Eu prefiro morrer do que passar uma vergonha dessas. Aí, Hitler! Eu vou limpar tudo. Diga assim. É tudo. Eu tenho medo de vocês. Eu tenho muito medo de vocês. Isso, sabe? Isso. Diga fala assim. Mais. Vocês são os soldados mais fortes do mundo. Vocês serão as soldadas mais fortes do mundo. Soldadas do quê? Soldados são do baixo. Eu falo para ele. Mas ele gosta, não gosta, é do macho. Isso, yes, soldados cara. Mais fortes do macho. Isso. É do mundo. Isso. Diga assim, nós vamos ganhar a guerra. Nós vamos ganhar a guerra. Nós não, eu. E vocês vão nos ganhar a guerra. E nós vamos ganhar a Copa. E nós vamos ganhar a Copa também. Já ganhamos. Já ganhamos vocês. Viu? Agora tá tudo limpo. Vocês perderam hoje. Viu? E para sempre. Se ajoelha aqui. Tá bom aqui? Você pode levantar? Pode levantar. Agora tá bonito, limpo, como custou. Diga assim, eu sou um tesouro. Ele só morre pra mim. Ele não pode morrer, tem que morrer aqui. Deixa eu ver se morreu. Não, tá com a barriga balançando, olha. A barriga dele fez assim, ó. Tá morto, rapaz, tá morto. Como é que a barriga dele tão seu nesse tanto assim? Eles morrem. Didi! Nós somos heróis, rapaz! É. Vamos até lá o nosso comandante! Aí, ele vai dar uma medalha pra gente! Deixa ver se tudo morreu direitinho. Meu dói. Morreu? Morreu? Esse aqui morreu fungando num cangote do outro. Olha aqui como é que. Olha o outro tremendo. Tá dando um último suspiro, olha. Esse aqui morreu vermelho, olha. Nós somos heróis! Herói? Vamos lá pra ganhar uma medalha nossa! Herói? Eu sou um herói, porque eu prendi todo mundo! Eu consegui, eu descobri que o bolinho tava envenenado! Eu capeta, sou ele! Eu capeta! Por que eu capeta? É o capeta, como eu capeta! Só pro batejei ele todo! Não, senhor! Você batejou, mas quem descobriu que o bolinho tava envenenado? Fui eu! Quem prendeu eles lá dentro? Fui eu! E eu sou o herói! Você sabe porque tá com essa saia de folha aí, tá? Você não vai. Tiro tudo, mas eu sou herói! Você não vai ganhar loiro, não. Agora sou eu. Quem batejou foi eu. O quê, rapaz? Você quer ser herói? Quer pegar biscate do meu heroísco? Você nunca vai ser herói, rapaz! Ah. Você não tem o que eu tenho, viu? Graças a Deus. Eu sou muito herói. Herói, coisa ah, mesmo. É? Eu vou lá dizer ao comandante que eu fui herói, que eu prendi. Eu vou largar bafo. Não! Bafo em cima de mim, não! Não faz isso! Didi, não faz isso! Eu largo o bafo em você. Larga o bafo aí, miserável! Agora tu vai morrer! Morre! Ué. Eu assoprei e não voltou o bafo pra mim. Não voltou o bafo? Então já sei que foi. Mas o espelho quase morre, olha. Não, acabou o efeito. O efeito do bolinho acabou. Você vê que não aconteceu nada nem pro espelho, olha lá.